E Jesus Cristo te dá a incumbência, meu amado, de você ir. Vai por todo o mundo. Só que para ir tem que ter um preparo. Ah, agora pega, né? O problema não é dizer eu vou. Olhe para cá, vou começar a contar umas experiências. Vida e vivida. Olhe para cá. Aleluia. No ano de 86, no Chácara Santana. Olhe para cá, por favor. Foca, hein? Estava em um culto de jovem. De repente, se manifestou um espírito mau em uma determinada pessoa. E ali saiu um dos porteiros que estava cuidando dos carros que estavam para fora do parque da igreja. Ele se dirigiu em direção àquele outro homem que estava possesso. E quando ele se aproximou, mandando o demônio sair daquele outro homem, o diabo usou a boca dele e disse: tu não tem condições de mandar eu sair. Tem ou não tem? Não é porque tu está mandando que eu vou, porque tu não tem condições. E aí começou a dizer: como tu quer mandar eu sair se tu mexe com a mulher dos outros na rua? Como tu quer mandar sair porque lá tu trabalha no almoço, tu toma uma caipirinha? Olha aí, escuta. E ele ficou todo sem graça, perdeu o rebolado ali, e o inimigo começou a lançar em rosto alguma coisa que ele fazia. A filha daquele irmão, lá no meio dos adolescentes, uma garota magrinha, Francina, aleluia, que olhando para a aparência dela, pastores, podia dizer que Deus não usava ela, que ela era quietinha, irmão, quietinha. Todo mundo achava que aquela adolescente era doente, que ela era tão quieta que ela era. Essa mulher é doente. Essa mulher é retardada. Mas quem conhecia a menina era Deus, dona Marcela. Aleluia. De repente, aquela garota dá três glórias a Deus bem forte, que assustou muita gente porque ela não ia fazer isso. E levanta aquela garota e vai direcionar aquele homem demoniado e diz: meu pai, não pode. Mas eu posso. Ela disse: meu pai não pode, mas eu posso. Você vai sair dela em nome de Jesus. Ele disse: eu saio dela e do seu pai. Você para e pode fazer, vou. Eu expulso de novo. Saia dele em nome de Jesus. O demônio pegou o pai dela, jogou ele no chão entre os bancos. Ela falou: saia do meu pai também, em nome de Jesus. O demônio saiu e falou: levanta, pai, senta aí. E voltou para o lugar dela e sentou. Naquela noite não se pregou. A pregação foi Deus usar aquela adolescente. A mensagem da noite foi a atitude daquela adolescente. Meu Deus. Escutem, eu sempre digo, amados irmãos, que não existe coisa mais linda na face da terra do que um crente cheio do Espírito Santo. Não existe coisa mais linda do que uma irmã cheia do Espírito Santo. Fofoqueira, uma contendeira, uma guerra. Meu Deus! Olha! Porque tem uns que assim. E uns também, né? E tem uns também. Tem uns que é até pior do que alguns. Mas quando é cheia do Espírito Santo, não tem barreira dentro de casa, não tem barreira no emprego.
ser cheia do Espírito Santo, a senhora tenha tudo. Meu irmão, só não precisa ter muita coisa, não. Só precisa é ter caráter e ter, ser cheio do Espírito Santo. Aonde você chegar, o inimigo vai ter que respeitar, porque não chegou o Zé Ninguém ali, não. Chegou, foi um crente cheio do Espírito Santo. Ali chegou uma crente cheia do Espírito Santo. Glória a Deus! Glória a Deus! Coisa boa, irmãos, essa é cheia do Espírito Santo. Aleluia, Jesus! Eu estava em Campinas pregando uma certa vez, voltando para São Paulo, chegando na Praça da Sé, ali tinha uma roda de irmãos e tinha uma jovem com a Bíblia na mão, pregando muita eloquência, muito bonito, e me chamou a atenção a mensagem que aquela moça pregava. E eu parei, encostei as malas, parei para ouvir aquela moça. E na conformidade que aquela moça pregava a palavra de Deus, levantou-se um daqueles homens que fica ali na Praça da Sé. E ele se sentiu incomodado e disse: essa moça já está me incomodando, eu não estou afim mais de ouvir ela falar, vou mandar ela agora calar a boca, ela está falando demais. Eu estava perto dele, dei dois passos assim e segurei do lado dele e falei: fique quieto aí. Você não vai mandar? Fique quieto. Eu quero você, falei, não me interessa, fique quieto. Você não vai lá perturbar a moça, não. Eu vou, você não vai. Ele se atreveu, foi, mas foi para passar o vexame. Ele correu de perto de mim, saiu correndo e foi para parar a irmã que estava pregando, aquela jovem. Irmãos, ele arrumou uma confusão muito grande. Ela só estendeu novo, sai dele, demônio! Mas ele caiu feito uma jaca bem no meio da Praça da Sé. Eu fui lá e falei: não falei para você ficar quieto, você não ficou. Agora fica ouvindo até a hora que ela acabar. E depois aceite Jesus para não morrer, tá bom? E se não aceitar, vai morrer. Ele ouviu a mensagem concluída pela aquela jovem e aceitou Jesus no final da mensagem. Ei, crente, cheio do Espírito Santo, ele faz a diferença onde ele chegar. Aleluia! Está ficando bom! Aleluia! Glória a Deus! Assim que está sendo com a irmã Marilda, eu morava no Parque Santo Antônio e eu estava em casa dormindo, já no meu apogeu, quando de repente a vizinha me chama e diz: irmão Erivaldo, tem uma mulher lá embaixo no portão me chamando, pedindo socorro. A minha esposa disse assim: fofo, ela me chama de fofo. Eu não sou mais quando ela chama meu filho na hora. Ela disse: fofo. Você vai sair agora nesse horário, fofo? Falei: minha filha, mas estão pedindo socorro. Casado recentemente, ela preocupada ali. Era muito perigoso há 25 anos atrás no Parque Santo Antônio. Eu disse: eu vou lá, fique aqui, eu vou lá. Desci no portão, quando eu cheguei no portão, estava uma mulher, olha para cá, irmão. Uma mulher com um pedaço de camiseta enrolada na mão, toda melada de sangue. E ela disse: moço, me socorre, o único crente que eu pensei em chamar foi o senhor. Falei: o que está acontecendo? Disse: minha filha está lá possessa. Ela esfaqueou meu marido foi socorrido para o hospital, de um hospital Piratininga, aqui na estrada de Tapicirica. Ela foi socorrida para o hospital Piratininga. Ele foi socorrido e ela está lá quebrando tudo, moço. Com a faca na mão, destruindo tudo. Eu fui falar com ela, deu um golpe de faca, cortou minha mão. Eu estou aqui perto dos crianças do lado de fora. Moço, faz alguma coisa! Agora é a hora. Ô irmã, cuidado, que vai chegar o momento de alguém gritar por socorro em seu portão e a senhora tem que estar cheia do Espírito Santo para socorrer. O senhor tem que estar cheio do Espírito Santo. Lá na sua empresa, uma hora alguém vai pedir por socorro e você tem que estar na posição para socorrer. Aleluia.
Desci a Mazimão, fui para a casa daquela mulher. Quando eu cheguei na casa da mulher, Mazimãos, que eu fui colocando o pé para entrar na casa dela, o demônio tomou aquela mão e disse: se você entrar, eu vou matar ela. Com a faca na mão dela, assim, olha, e apontada para o peito: se você entrar, eu vou matar ela. Naquele momento eu chamei por Jesus. Que coisa boa é chamar por Jesus. Eu falei: Jesus, o que eu vou fazer? Ele disse: ordena. Aleluia. Em meu nome. Eita, nome poderoso. Que ela lance a faca fora. Eu falei para aquela moça: eu te ordeno em nome de Jesus, lança a faca fora. O diabo vê ela, lançou a faca na parede, a faca quebrou no meio. Pulei para dentro da casa, ela saiu correndo para a cozinha. E naquele momento ela veio assim, deitada de bruxo. Ela vinha assim, feito uma, mais uma cobra escrita no chão. Foi lá na porta, escarrou um punhado de areia. Voltou novamente, foi lá na porta da polícia, escarrou um punhado de areia. E se alojou em um canto da parede. Já estava tudo quebrado. E ali eu comecei a expulsar as legiões de demônio. Ei, irmão, não vai querer expulsar demônio de qualquer jeito, não, que você vai passar vexame igual o porteiro lá, viu? Faça uma análise primeiro. E comecei a expulsar o demônio daquele homem, daquela menina, melhor dizendo. E a Mazimão comeu, expulsava o demônio, entrava uma legião, saía outra. Eu já estava exausto, cansado. E fica mesmo. Cansado. E naquele momento eu falei: Jesus, manda o arcanjo aqui para amarrar esse valente aí, porque ele acabou de se manifestar dizendo que é o Lúcifer e não vai sair. E eu não posso, manda o guerreiro. Amados irmãos, naquele momento eu vi quando entrou um vento forte dentro da casa daquela mulher. Só para quem crê, para quem não crê, não vê nem fumaça, não é vento. Nem sente. Ela entrou pela porta daquela mulher, na casa daquela mulher, aquela ventania forte assim, começou a girar na sala assim, ó. Girando na sala em torno da gente. E eu vendo aquele movimento do Espírito de Deus. E naquele momento, amado irmão, eu só vi quando o bicho deu um grito bem forte e disse: tô saindo! Só ficou o eco. Gritei pelo nome da moça, ela levantou e disse: o que que aconteceu? Que, minha mãe, que foi? Aí a mãe dela começou a contar a história, o que aconteceu. Eu não estava com a Bíblia na mão, mas estava com ela na mente. Comecei a pregar para aquela senhora, para sua filha. Queridos, para a glória de Deus, hoje, até o dia de hoje, todos servem ao Senhor Jesus Cristo. Você tem que ir lá pregar e Deus fará o resultado acontecer. Escutem, olhem, cuidado. O profeta, ele tinha razão em dizer: coitado de mim. Se você for ler no capítulo 2, 3, 4 e 5 do livro de Isaías, você vai ver Isaías exortando todo mundo, exortando que não leva de casa em casa, que levantava cedo para beber. Ele exortava todos, mas chegou o momento dele olhar para a sua situação, e já era profeta, olhar para a sua situação e dizer: eu, coitado, é de mim agora. Deixei de olhar para o fulano, perdão, agora vou olhar um pouco para mim. Eu estou perecendo. Olha aí. Mas Jesus Cristo chama ele e ele diz: esse aqui. Aleluia. Tanto ano eu creio dizendo: pastor, chegou o passarinho, Jesus, esse aqui. Só para dar trabalho, não tudo. Só para dar dor de cabeça. Só para desobedecer. Só para estar envolvido em contenda. Só para ficar com a mão errada o ano todo. E todo mundo: eis-me aqui. Mas nunca faz nada
Deus, a não ser dar trabalho. Estava falando essa semana para um amigo meu, disse: rapaz, o único filho que não deu trabalho para o pai foi Jesus Cristo. Não é verdade, pastor? Único. Porque todos os filhos, vindo de Adão,